A dança afro é o nosso momento. O toque dos tambores, a movimentação afro, é a conexão que fazemos com os nossos ancestrais, com as nossas iabás, as orixás femininas. É aonde podemos expressar toda a nossa força, a nossa beleza, o nosso dia a dia. É a vontade de viver. Isso é ser afro-mulher.